O limoeiro do meu quintal está carregadinho de frutas. Quais são os substantivos? Aqui eu vou colocar, ó. Oi? A mesma página, página 100. Vou tentar escrevê-los aqui. Limoeiro é o primeiro. Aí ele será, ó, comum, simples e derivado. Ok? Embaixo. É. Vem de limão. Primitivo é o limão. Vamos lá. O outro será o quê? Quintal. Quintal será comum, simples e primitivo. E o último aqui, frutas. Comum, simples e primitivo. Letra B. Meu irmão aprecia muito observar as estrelas. Meu irmão aprecia muito observar as estrelas. Quais são os substantivos aqui? Hein? Quais são os substantivos? Vocês estão me ouvindo, crianças? Pessoal de casa, está me ouvindo? Tia. Então, qual é o substantivo primeiro? Não, tia. Irmão. Vai ser o quê? Comum, simples e primitivo. Depois, estrelas. Estrelas será também comum. Simples e primitivo. Comecei a ler um livro de Platão. Quais são os substantivos que eu tenho aqui? Ó? Livro. É isso? É o quê? Comum, simples e primitivo. Embaixo, Platão. O que é esse substantivo? Próprio. Tia, Oi, meu amor. Fala. Na B, estrelas. Depois de simples é o quê? Ah, a tia não colocou aqui. Eu vou colocar. Primitivo, tá? Deixa eu só terminar aqui. Ai, gente.
Comum, simples, né? É, gente, eu quero escrever aqui, tá difícil. Oh, céu. Eu acho que eu vou colocar essa resposta aqui lá no chat, tá? É simples e primitivo. Vou colocar aqui no chat. Vamos lá. Ó, estrelas. Comum. Simples e primitivo, tá? Depois, livro. Será comum, simples e primitivo também. E Platão é o próprio simples e primitivo. Letra D. Tia, cadê a página? Tá. Letra D. Sinto muita saudade dos meus avós que moram longe. Saudade. Comum, simples e primitivo. E avós. Será também comum, simples e primitivo. Certo? Aí vocês agora vão pegar o caderno. No último. Oi? Tia, dá pra você repetir no último? Está no chat, o Giovanni. Já colocou lá. Vê se consegue ver aí. Já estou vendo, tia. Está? Está ótimo. Oh, calma, eu sei. Calma. Vocês estão estressados, meninos. Então vamos lá. Posso colocar? Posso tirar aqui? Pode, é no caderno mesmo, que vocês vão copiar. Tá? Vamos lá, crianças. Caderno. Posso? Pessoal de casa, eu estou tirando a apresentação. Pode tirar à vontade, tia. Tá. Hoje são 27.
Vou fechar aqui o chat e a gente vai apresentar. Posso? Vão colocando aí, ó. É, o nome da escola, a data, que são 27/4/2021. Acabou, meu querido? Tá. E aí? Ai, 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 peraí, a tia vai ter que achar aqui primeiro. Peraí. Oh. Professora, já que dia? Hoje são 27. Depois a tia volta lá, meu amor, para você ver. Agora vai copiar isso aqui no caderno, depois a tia vai emprestar o livro para você copiar aí, tá? Tá? Tia, repete, por favor. Vou voltar o quê? Tia, revisão. É, revisão. Tia, é revisão. Vamos ver se eu consigo colocar lá para vocês. Aqui. Aí, ó. Deixa eu só diminuir essa letra aqui, que o pessoal pediu para aumentar. Só está mais diminuída no tamanho da letra. É, eu vou ter que diminuir um pouquinho mais, tá? É. É o Zoom aqui? Já é o Zoom, tá aí 200. É muito grande. Coloque em 100. Deixa aí, tio. Tá ótimo. Não, aqui tá bom. Eu só diminuí embaixo. Tava em 160. Tava em 200. Quase. Vamos lá. Olha só, eu orientei a turma 61, 61, que vocês, que eles fizessem assim. Copiassem tudo, tá? E depois colocassem assim, respostas. Aí colocar essa resposta da número 1, 2. Por quê? Para que vocês não fiquem assim, deixando linhas de mais ou linhas de menos. O quê? Não, isso aqui é exercício para ser feito. Tá? Só um instantinho. Vai até, vai até 3? É, até o número 3, tá? Só vou atender o João aqui rapidinho, peraí. Vocês querem uma galinha? Quem quer galinha? Pode 5 minutinhos de aula, desculpa. Ô, mano, qual é a chance de eu estar no grupo e do nada, pessoal, vocês querem comprar galinha? Do nada. Aí manda figurinha de 4 galinhas. Tem essa, tem essa, tem essa. E tem essa. Eu falo, eu quero essa. Aí a outra. Eu quero só a prima. Não, quero saber, mas é engraçado, cara. Vai fazer o dever, rapaz. Vai por excluir essa mente. Não, eu tô fazendo, mano. Se o pai já até acabei, se você não sabe.
Se passa na tua pá aí? Se passa? Cinco minutinhos de aula, desculpa. Quem quer galinha? Levanta a mão. Tá ligado? Tá gravando. Não, eu tô ligado, mano. Mas eu não tô falando. Qual foi? Eu só tô falando que tem galinha. Deixa que é galinha. Eita. Ô, tia aí, amiga, falando. Tô zoando. Tô quieto no meu canto. É verdade, Miguel nem tá falando. Oi. Não, pode copiar. Vocês copiarem só o número 1 e o número 2, vocês já têm o que fazer em casa. Oi. Ali não, é para pular a linha, escrever as palavras e deixar ali embaixo? Olha, a tia falou que vocês poderiam colocar, copiar tudo e colocar depois respostas, tá? Aí você responde a questão 1. Então, copiar tudo e depois escrever um R. É, isso. Tá. Eu acho que fica mais organizado, né? Gente, eu vou querer escrever também o que vai cair na prova. Professora, esse exercício que você está passando vai cair? É. E isso aqui é dever de casa, tá? Ok. Já tem algum número mínimo de frases para o número 2? Um para cada, no mínimo, tá? Copia tudo e coloca a resposta no final. Acabei, tia. Tá. Copiar só as questões. Só, a 3 vocês vão copiar na quinta-feira, tá? Que a tia quer voltar lá no chat para a gente poder colocar... Professora, como assim, a 3 é a presente substantivo derivado? A 3 pode copiar na quinta-feira, que a tia vai voltar com isso, tá? Oi? Não entendi. Ô, tia, copiando a 2. Ô, tia, é pra te fazer a 2. Vamos supor, acabei de acabar a 2. Quê? Aí, você pula uma linha e bota a resposta, e pula umas 2 e bota 3? É. A 2 não pode ser uma linha só, não, porque é uma frase para cada questão da letra A, tá número 1. Não pode ser uma frase. Você vai copiar e depois a gente combinar depois? Pois é, eu acho que vocês têm que copiar já, tudo e depois colocar a resposta. Isso que a tia tá falando desde o início. Mas agora já foi. Quando você falou, já tava praticamente quase acabando. É. Tinha pra copiar 3 ou não? Não é pra copiar 3. Copiar tudo e depois, no final, colocar a resposta. É, isso mesmo. Ô, tia. Mesma coisa. Tia, pra copiar 3 ou não? Oi? É pra copiar 3? Se você quiser copiar agora, eu só quero escrever lá no chat o que vai cair na prova. Fica registrado lá.
10 e 20. Vou voltar. Não, olha só. Vamos parar aqui. Vou chegar aqui no chat. Parou? Onde estão? Deixa eu chegar aqui para a gente... Eu colocar aqui, ó. Rapidinho para vocês. Vocês vão copiar. Isso é para casa, né? É, claro. O que você tem? O quê? Tia, depois da deita 3, tem mais alguma coisa para copiar? Espera aí. Ô, tia, esse conteúdo aqui, substantivos, a gente já fez a revisão, vocês vão só reler e tudo mais. Narração, tipos de narrador, também a gente já fez no livro. Terceira pessoa, primeira pessoa, narrador, observador e personagem. Espaço e tempo é quando acontece a ação, é o tempo. A ação, a história aconteceu ontem, é o tempo. Quando ela aconteceu? Aí você vai ter que achar isso dentro da história. E o espaço é em que lugar que aconteceu a ação, tá? É simples assim. A tia está mandando aí. Na quinta, a gente vai continuar com a nossa revisão, tá bom, meus amores? Fiquem com Deus até... Hoje são 27. Até quinta-feira, se Deus quiser, a gente continua com a revisão, tá bom? Beijos, tchau. Fiquem com Deus. Tchau, tia. Ah, beleza.